o bagulho seria escuro, né? Laura, you're alive. Filho da puta, traidor. I mean, are you okay? What happened? Once they stopped seeing me as a threat, they let me move about almost freely. Did you know the others were captured? Yes, yes. Sam's in there, but I couldn't free her without a weapon. These Solari are an anthropological marvel, Laura. They're insane murderers, Dr. Whitman. We need to get our people out of here. Of course, of course. I'll keep a lookout here. You call me when it's safe. Ai, tem uma coisa. Se por acaso você jogar se tiver o Sekiro no PC, como tem mod pra PC, você pode jogar com uma porrada de personagem diferenciado. Eu não acho que você entenda. Você foi escolhido, Samantha. Isso é um grande honra para você. Inclusive, tinha um cara que fazia live do jogo. Ele tava zerando com uma roupa da Supreme, cara, no Sekiro. Por favor, eu sei que você acha que eu sou algo especial. Mas eu não. I don't want to be chosen. This is not about what you want. It's about what you are. Himiko's blood runs in your veins. I think you know this, Samantha. You're insane, Matthias. Why are you doing this? Caralho, isso aí é aquele padre? Logic and reason where there is none. I made the same mistake once. Back when I thought ships could reach us and planes wouldn't fall from the sky. Deve ter passado 60 já. I just want to go home. So do I, girl. I've waited years for this moment. I've given my life. Don't you think I've tried to get away from here? From this place? We're all trapped here. But you, Samantha, you have the power to release us. Many have given up their souls willingly for this gift. The fires are getting worse. The other girls vanished. This must be ended. Dimitri, guard her with your life. Nossa, no coração. Oh my god, you're here. I was beginning to think I was going crazy. It's okay. It's okay. It's gonna be okay. My weapons. How are we ever going to get out of here? We need to leave before he comes back. Whitman! Whitman! Where the hell is he? Cara, vendo o cabelo da Lara se movendo desse jeito, eu fico imaginando como seria se o senhor tivesse um Ray Trace. Run, Lara! Run! Get down! Back! Run! Back into the throne room! Toma uma madeirada na cara! É claro, eu vou ficar sozinho aqui pra me fuder com esse cara. Que mano? Ai carai, porra. Tá com recoil do caralho, tá maluco. Tem que tentar segurar o recoil da arma mesmo, velho. Tá foda. Olha lá, da onde? Agora eu vi, ele veio correndo, mas ele não tava ali. Caralho, vai ser foda isso daqui, ó, mano. Vou te falar, tem jogo que faz uma falta, não tem uma granada. Caralho. Mano, vou aumentar um pouco o brilho, cara. Tá difícil de enxergar os caras. Opções de tela. Isso daqui é o que? Brilho? Bom, assim acho que já tá bom. Ah,
Caralho, esse fogo aqui é bonito pra caralho. Vai vendo. Eu só precisava aumentar o brilho do jogo. Cadê? Não tinha mais um cara aqui? Aí, baitola! Cara roubado da porra. Sério, cara, tá escuro pra caralho pra você precisar de uma tocha aqui, né, ô mula? Eu não confio na história de luz no final do túnel, não. No final do túnel tem muita bala pra tomar. Não tem mais caixa de munição aqui, não? Caralho, agora sim o jogo tá bom de visualizar as coisas. Porra! Da hora, o nível de dificuldade do jogo tá no brilho. Quanto mais escuro o jogo for, mais difícil ele é. Por essa eu não esperava. Era pra ter mais um corpo aqui, né? Ali. Do mal buga buga. Troca de arma não, caralho. Eu lá pedi pra trocar uma porra de pistola. Esse maluco aí não resolve na brutalidade, cara. Vem cá, corno, moço, vem. Ah, bosta. Problema resolvido. Aí, o tutorial de como ficar milionário no Skyrim. Lute todos os corpos que você matar. Você fica rico facinho desse jeito. Ainda mais quando tiver em dungeon, que lá que tá o dinheiro. Go, all of you! Find a chosen one! This one is mine! Será que eu preciso meter um HS no forno? Não dá não. Respeita a minha história, cara. Eu nasci no Capão Redondo, filho. Desde pequeno, brincando de Bizawa. Cadê o cara? Ah, porra. Ah!
Caralho, Lara, você só faz vergonha, cara. Ah, pensei que ia ser um. Pensei que ela ia dar um. Tipo um desesparta na metralhadora e depois dar um tiro de 12 na cara do maluco. Todos que eu mato faço isso. Então tu deve ser muito milionário no Skyrim, cara. Eu não tenho como ser pobre naquele jogo se você for carniceiro, tá ligado? Porque o nome disso daí é que ser carniceiro, né? Quando você mata o cara, vai lá e matou, pegou o loot, matou, pegou o loot, matou, pegou o loot. Isso é coisa de carniceiro, cara. Os caras fugiram? Tô vendo, tá fugindo pra caralho lá. Pera aí, agora tem granada? Ah não, é... lança granada. Bom. Taca a mãe pra ver se quica, safado. Caralho, como assim? Mira tá vermelha, mas o bagulho não pega. Ué, perdi flecha pra caralho, mas valeu a pena. Olha o tanto de bagulho que eu tenho, vai dar pra ver uns 3 upgrades ali já. Opa, pera aí. Tinha sido algum barulho de alguma coisa importante. Caralho, Lara, tá escuro pra porra, né? Vamos fazer acampamento solar. Aonde? Aqui. Mano, aí que tá uma coisa, eu não faço a mínima ideia como é que eu vou dividir essas lives pra colocar no vermelhinho lá. Faço a mínima ideia. Tô pensando em nem dividir. Agora bora pra 12. Tem a 12. Disparo consertado. Agora acabou o dinheirinho, né? Na verdade tem 200 ali, né? Não tem nada por 200. Vou voltar ali pegar um pouco de munição antes de prosseguir. Tem um segundo. Ah não, tá certo, você.
Mano, daqui eu acerto, cara. Eu não sei se nesse jogo tem alguma conquista de dar headshot, mas se tiver, com certeza eu vou pegar. Ainda mais com headshot de arco. Cara, é tão gostosinho jogar de arco, cara. Corno. Mentiroso que só a porra do cara tá com um tiro de 12 na cara, velho. Esse é mentiroso, velho. Puta que pariu, tá parecendo até um Evandro, mano. Tanto mentiroso, cara. Você tá maluco. Acontece nas melhores famílias. Cadê o Evandro? Mano, Evandro. Evandro, na moral, aquele cara ali era tu, né, mano? Mentiroso pra caralho, velho. Eu que sou mentiroso? Meu! Caralho! E essa flecha no meio da cara, o cara se ignorou agora.
Caralho. Tô falando que esse cara é o Evandro, mano. Mentiroso pra caralho. Tá louco. Vou ter que puxar, faz isso ali, o cara tá camperando demais. Tá louco, a mira desce desse jeito, cara. Caralho, contra a luz é sacanagem. Lavar a Lara e essa lanterninha, viu? Tá, pelo jeito não dá pra subir ali. Aqui não tem nada de importante, só pra tirar pra lá. Da hora que o bagulho tá pegando uma parede invisível, mano. Caralho! Porra! Respeita que a mina é braba.
Tipo, o bagulho varou um monte de coisa. Chegou numa madeirinha e a bala não pegou. Claro. Enfim, ó.